Altran Tintas tem. Jornal Eldorado. Oferecimento. Altran Tintas e Construções. É festa. É um show de cores para você. Olá, muito bom dia. Está começando o Jornal Eldorado desta quinta-feira, hoje, 11 de abril de 2024. Confira tudo que será destaque comigo nesta edição. Secretaria de Educação faz entrega de televisores de 55 e 75 polegadas às escolas da rede municipal de ensino. Eleitores têm prazo para se regularizar. Em Itaituba, são mais de 16 mil títulos cancelados. E mais, ladrões em uma Triton branca fazem roubo em uma empresa localizada no residencial Viva Itaituba. Imagens do circuito da empresa gravaram o momento da ação. E você vai ver ainda o que acontece hoje, quinta-feira, as semifinais da Copa Prata de Futsal. Essas e outras notícias vocês vão acompanhar agora comigo no Jornal Eldorado. Nós já estamos no ar para você. Precisando dar um up no seu banheiro? Então vem aproveitar as ofertas da Altran Tintas e Construções. Diz aí, nossa amiga locutora. Deixa comigo, meu amigo. Revestimento Ideale, R$ 23,99. Caixa descarga, apenas R$ 24,99. Vaso, caixa acoplada, R$ 399. Assento, Max Branco, somente R$ 26,99. Kit acessórios para banheiro, 5 peças, só R$ 59,99. Altran Tintas e Construções. Prefeitura de Itaituba, investindo na educação. No Governo do Trabalho, investimentos na educação melhoram a qualidade de vida das pessoas. Como parte do projeto de reestruturação das escolas, a CEMED realizou a entrega de novos equipamentos para diretores das escolas públicas do município. O kit, com material de qualidade industrial, contém mesas em inox, tábuas de cortar alimentos, recipientes para armazenagem, purificadores de água e outros itens para facilitar o dia a dia nas escolas municipais. Governo do Trabalho. Você sabia que o que chega na tela do seu celular nem sempre é verdade? Antes de acreditar e compartilhar tudo que recebe, cheque, confirme primeiro. A maior parte da população não gosta de mentiras e ninguém quer ser enganado, não é mesmo? Se você também é contra as fake news e está do lado da verdade, fique de olho. Verifique tudo o que recebe antes de acreditar e compartilhar. Assim, cuidamos melhor um dos outros e nesse cuidado, falar ou compartilhar a verdade é fundamental. Band, estamos sempre de olho. O desafio mais aguardado do ano está de volta. Concorrência anunciou, Alar Brasil cobre a oferta. Estofado 3 e 2 lugares ou kit de aço Itatiaia 6 portas, 12 parcelas de R$89,90. Lavadora Sugar Neo Turbilhão 8 quilos ou mesa Teixeira Marica, 4 cadeiras em 12 parcelinhas de R$39,90. Chega de pesquisar. O desafio Lar Brasil garante a sua melhor economia e o melhor preço da cidade. Venha até uma de nossas lojas hoje mesmo ou compre com um de nossos vendedores online. Lar Brasil, pensando em você. Atenção Itaituba, a X Telecom Fibra chegou com alta velocidade de conexão de internet. Conecte-se com o mundo com nossos planos Home, Essential, Top, Premium e Extreme. Na inauguração, promoção com instalação grátis e descontos nos planos Home, apenas R$ 109,99. E Essential com HBO Max ou Deezer, Premium só R$ 119,99. Internet é X Telecom Fibra, tecnologia em alta velocidade. Aqui na Anjos Promotora, você é militar do Exército, seja temporário ou efetivo, servidor público municipal, estadual, federal, autônomo, trabalhador de carteira assinada e que tem conta corrente no Banco do Brasil. Caso seja correntista no Banco do Brasil, entre em contato com a Anjos Promotora para saber se tem algum valor disponível para o seu empréstimo pessoal. Chame no WhatsApp 93-99188-8282. Siga também no nosso Instagram, @AnjosPromotora. Ideal Peças e Motores, a loja ideal para você. Trabalhamos com as melhores marcas do mercado: Riana, MWM, Busa e Agrale, Tramontina, Belk e Bosch. E aqui você encontra motosserras. Aqui também vocês encontram lubrificante, mangueiras e geradores. Tem tudo para IPI. Aqui você encontra ferramentas em geral. Na hora de pagar, você encontra a maior facilidade: cartão de crédito, BEP e ainda aceita o PIX. Ideal Peças e Motores, na rodovia Transamazônica, com a 17ª Rua.
Agora sim, estamos de volta em definitivo, rapaz. E vocês vão acompanhando imagens ao vivo do nosso poderoso Rio Tapajós. Tá bonito hoje, tá nublado, mas tá gostoso para passear, né? Tá gostoso, não tá aquele sol de rachar a cabeça, mas também não tá chovendo, tá aquele clima amistoso, né? Para você que vai saindo do nosso município nesse exato momento, vamos aí a todos vocês uma boa viagem. Para você que vai chegando, vão chegando até a nossa querida cidade de Pepita do Tapajós, sejam todos muito bem-vindos. Coisa boa, Jornal Dourado está apenas começando. Hoje é o quê? Quinta-feira. Quintou, hein? Ainda não é a sexta-feira, mas estamos quase lá, agora sim, né? Para quem não me conhece, eu inicio o Jornal Eldorado desta quinta-feira especial me apresentando, tá? Eu sou David Mota, tá? Para quem não me conhece, tava aí mudando de canal, né? Agora sim, prazer, muito prazer em conhecer, né? Peço licença aí para adentrar a sua residência. A partir de agora você vai ficar bem informado com tudo que aconteceu e virou notícia em Itaituba, na região do Tapajós, nas últimas 24 horas. Tava mudando de canal, tava trocando, procurando o que assistir, pronto, você encontrou. Não precisa mais trocar de canal, tá? Você vai ficar bem informado aí, pega o seu prato, se prepare para fazer a sua refeição, sente-se à mesa, ao sofá, ali na cama, o pessoal gosta também de sentar na cama, e ficar bem informado conosco aqui no Jornal Eldorado. Para você que já estava nos esperando, nos aguardando, eu sei que tem a galera que já fica nos esperando, é o Bar, né? Dona Iracema, a tia Nausa que me manda mensagem às 8h30 da manhã, a tia Nausa tá mandando mensagem, bom dia meu filho, vou assistir, ó. Pessoal, obrigado, você estava nos aguardando aí, ó, o nosso muito obrigado pelo carinho da sua audiência e também da sua paciência, tá? Detalhe, vocês podem e devem participar do Jornal Eldorado ao vivo. Como é que faz? Através do WhatsApp do canal da notícia, é muito simples. Através do WhatsApp do canal da notícia, você manda a sua mensagem, a sua foto, o seu vídeo, a sua crítica, a sua denúncia, a sua sugestão, através do WhatsApp DDD 93 991 23 15 88, que no decorrer desta edição a gente vai retribuir o carinho da sua participação, sem sombras de dúvida. Mande a sua mensagem, participe conosco, a sua participação é de extrema importância para conosco do Jornal Eldorado. Vou repetir o telefone, DDD 93 991 23 15 88. Ah, David, tô vendo que tá com a voz um pouquinho pesada, gripe, né, meu irmão? Gripe pegou todo mundo, deu uma chibatada na garganta daquele modelo. Mas cá estamos aqui trabalhando, tá, pessoal? Para deixar você bem informado. Então, vou pegar um pouquinho mais leve também na voz, né? Não estranha estar um pouquinho fanha, mas é normal de quem está gripado, né? 991-23-1588 é o WhatsApp do canal da notícia. Detalhe, Jornal Eldorado é o único jornal local transmitido via rádio, através das ondas sonoras da melhor, da Ita FM 91,3. Tá na Ita, tá legal, com a melhor programação musical e os melhores locutores. Olha só que time. Olha só, Jean Galego, Del Mota, Célia Alves, Lamberto de Carvalho e o nosso parceiro Orlando Pierre. Que timaço, hein? Tocando só as atualizadas novas e também a sua preferida, Ita FM 91,3, tá na Ita, tá legal. Pra você que vai no seu carro aí, na sua carroça, na sua cafuringa, vai nos dando uma carona, na bicicletinha, escutando no fone de ouvido, via rádio, nosso muito carinho, o nosso muito obrigado pelo seu carinho, tá? E pela sua audiência também. Pra você que tá nas comunidades ribeirinhas, adjacentes aqui do nosso município, nosso muito obrigado também. Pra você, meu amigo garimpeira, meu amigo garimpeiro, que estão aí nos garimpos da nossa região, nos acompanhando via rádio. Papai do céu abençoe a sua vida, proteja todos vocês, tá? Sei que não é fácil, não. Estou esperando vocês bamburrarem. Hoje, quinta-feira, é o dia de você bamburrar, viu? Minha amiga garimpeira, meu amigo garimpeiro, que bamburrar hoje, chegar amanhã em Itaituba e não me convidar para uma resenha, tá errado já, viu? Meus amigos garimpeiros, espero que o Papai do Céu possa abençoar todos vocês, estarem trabalhando, ganhando o pão de cada dia, abençoando todos vocês e as famílias também. 91,3, tá na Ita, tá legal. Como é que eu faço, David, pra me assistir via internet? Tempo, eu quero mandar um alô pro meu tio, tá lá em Manaus. Como é que eu vou fazer? Através aí, ó, TV Eldorado Itaituba, é o nome do nosso canal no YouTube. Você se inscreve no nosso canal, você deixa o seu like, ativa o sininho de notificação e pronto, não vai perder sequer uma transmissão ao vivo do Jornal Eldorado, de segunda a sexta-feira, de 11h30 até as 13 horas. Somos nós mandando muitas informações para você, amigo, telespectador, ouvinte e amigo internauta. Comente aí, rapaz, eu tô aqui no Cuiu Cuiu. Comente aí, deixe seu comentário, deixe seu like, fortalece. Tô aqui em Moraes Almeida, Jardim do Ouro, tô em Aveiro, tô em Santarém, Novo Progresso, Castelo dos Sonhos, enfim, tô em Macapá, tô do outro lado do oceano, meu irmão, tô longe pra caramba, tô no Japão.
Como é que fala no Japão? Eu só sei... Arigatou, né? Arigatou, salam aleikum. Salam aleikum é outra coisa já, né? É pra fora, né? Onde quer que você esteja nos acompanhando aí, gente? Eu só sei o Nopen. No pain, não, sem dor, né? No pain, só sei isso, bilíngue. Meu inglês está cansado, é por causa da gripe, pegou, o inglês sumiu. Tá certo, pessoal? Comente aí, você que já está nos acompanhando aí no YouTube, nosso muito obrigado, tá, gente? Feliz demais pelo carinho da sua audiência, deixe seu comentário, que eu quero retribuir o carinho da sua audiência e também da sua participação ao decorrer desta edição do Jornal Eldorado. Isso é Grupo Internegócios e Participações, levando o Jornal Eldorado até mesmo do outro lado do oceano. Vamos lá? Você quer mais medo de ficar bem informado a qualquer hora do dia? Eu sei disso. Através do nosso site, desde que você tenha acesso à internet. www.itafm913.com. Aproveita e já segue também lá no Instagram, arroba TV Eldorado Itaituba e arroba Itafm Rádio. Vamos ver o que virou notícia? Vamos ver? O que virou destaque... em relação à educação, salário dos servidores da educação é reajustado no Pará. Confira a tabela. Olha aí, entre lá no nosso site. Notícia boa, viu? Boa demais. Vai lá, www.itafm913.com, tá? Notícia em relação à notícia policial, né, gente? Crueldade. Padrasto é suspeito de violentar bebê que morreu no Pará. Meu Deus do céu, de apenas 1 ano e 3 meses. É triste a gente noticiar isso aqui, eu lamento demais, mas você não pense não, tá? Existe detalhes dessa notícia, você pode entrar lá no nosso site, tá? www.itafm913.com. Vê pra mim, cara, de estuprar, violentar, pelo amor de Deus, né? 1 ano e 3 meses, e se eu te falar que existe, tá? Existe, é horrível, meu Deus do céu, já escutei muitas histórias, né, em relação a isso, mas é lamentável, não tem nem o que dizer, né, dá logo uma revolta, vontade de fazer besteira, mas é lamentável, eu espero que ele pague pelo crime, pelo crime que ele cometeu, tanto na justiça dos homens, quanto na justiça também de Deus. 11 horas e 44 minutos no município de Itaituba, vamos falar, sabe de que agora, olha só, a Secretaria de Educação faz a entrega de televisores de 55 e 75 polegadas a escolas da rede municipal de ensino. 27 escolas foram contempladas. Veja aí a matéria. Aconteceu nesta quarta-feira à tarde, no auditório da CEMED, a entrega de televisores de 55 e 75 polegadas para as escolas da rede de ensino que atendem tempo integral. Nós vamos entregar aqui 26 televisores entre 55 e 75 polegadas para atender as escolas que vão começar a atender escola em tempo integral. Então a prioridade é para essa, a gente começa a estruturar para futuramente a gente começar a atender as escolas integralmente. 27 escolas foram beneficiadas. A secretária de Educação, Mônica Vieira, falou do evento. As escolas que estão hoje aqui são as escolas somente as escolas que vão atender em tempo integral. As demais já foram atendidas de uma outra forma. O trabalho não para, a gente permanece na mesma qualidade, entregando material, estruturando da melhor forma possível e assim a gente quer levar até onde for possível. Coisa boa, né? Notícia boa, né? 27 escolas contempladas, né? Vai servir com toda certeza para os alunos, né? Assistir videoaulas, informações. Eu gostava muito, na época que eu estudava na Escola Haroldo Veloso, quando chegava, tanto serve para os servidores, né? Óbvio, mas também principalmente para os alunos, em relação à apresentação de trabalhos. Hoje, antigamente, era cartolina, né? A pessoa fazia a apresentação de trabalho, escrevia aquele monte de cartolina, cada um segurava um e ficava assim paradinho, né? Tem que ajudar, tem ajuda, né, do recurso da tecnologia, é muito bom, é válido, serve melhor para ilustrar quando for apresentar trabalho, dentre outras coisas, informativos da própria unidade escolar. 11 horas e 46 minutos, vou te falar, calma, viu, Thiago? Tá meu menino acelerado. Amanhã que é sexta-feira, meu menino, o Thiago tá acelerado, né? Calma aí, Calabresa, que amanhã... É café demais, né? Eu vou mandar suspender o café, viu, Thiago? O Thiago tá acelerado, ele pensa que hoje é sexta-feira, meu menino. Olha só, 11 horas e 46, vamos falar, sabe de que agora?
de posto São Mateus. Abasteça com confiança nos postos São Mateus. Garantimos que o seu veículo receba o melhor tratamento. Nosso compromisso é oferecer combustível de primeira linha a preços justos. Além disso, nossas instalações são equipadas com tanques e bombas novas para garantir a melhor qualidade. Não perca tempo, abasteça nos postos São Mateus, localizados em 3 locais estratégicos. O primeiro fica na rotatória da Travessa Vitor Campos, no centro. O segundo, na orla da cidade, próximo já ali ao Porto da Balsa. E o terceiro, na entrada do Distrito de Moraes Almeida, às margens da BR-163. Os postos São Mateus são sinônimo de qualidade e excelência. Também tô doido por ela pela sexta-feira. Mas não dá nem pra sair com a voz cansada desse jeito, que é só pra dormir mesmo e assistir Netflix. Só isso que dá. Né? Porque o Paulistão, né? Não tem mais futebol. Vai começar o Brasileirão agora, né? Começa quando? Sábado. Domingo? Sábado é a primeira rodada, né? Ó, hoje aqui o David Brito, nosso parceiro aqui também tá estagiando como cinegrafista. Torce pra que time? Torce pra algum time? Meu Deus, meu nome é flamenguista, meu irmão tem um nome tão bonito, David, tão bonito, meu parceiro, tem um nome tão bonito, meu xará, David. Mas torce pro Flamengo, meu irmão, é tu e o... Rapaz, vou nem falar contigo mais não, David, viu? Vamos cortar essa amizade. 11 horas e 48, seja muito bem-vindo à TV Eldorado Itaituba, viu, meu querido? Vascão, eu sou mais contigo, Vascão, por causa do meu pai, viu? O Vidô aqui, Vinícius Vidô, nosso cinegrafista, vascaíno, viu? Doente, doente mesmo. Vasco é doente, mas é doente mesmo. Valeu, meu querido. Tamo junto. Vascão. Vascão da Gama. Meu saudoso pai era vascaíno, tá? Que Deus o tenha em um bom lugar. Mas nós somos palmeirense. Avante palestra. Rumo ao tetra da Libertadores. 11 horas e 40. Não chora não, Riquelme. Calma. Vamos lá. Eleitores têm prazo de se regularizar em Itaituba. Né? Já tem um prazo de se regularizar previsto. Em Itaituba, são mais de 16 mil títulos eleitorais cancelados. É muita gente, viu? Vamos se regularizar para poder exercer o ato de cidadão. Veja aí. Os eleitores têm um mês para regularizar o título eleitoral. Daqui até o dia 8 de maio, prazo final dado pela Justiça Eleitoral, é contagem regressiva para que os eleitores ainda possam obter os serviços eleitorais, como normalizar a situação eleitoral, solicitar transferência de domicílio e atualizar os dados cadastrais para estarem aptos à eleição do dia 6 de outubro. Quanto mais próximo do prazo final, maior se torna a procura pelos serviços no Fórum Eleitoral na cidade de Itaituba, razão pela qual a chefia do órgão orienta os eleitores a comparecerem com antecedência ao órgão e não deixarem para a última hora para solicitarem os serviços, evitando deste modo o grande fluxo nos últimos dias do cadastramento e não correr o risco de não conseguir regularizar sua situação. Segundo o TRE do Estado, são mais de 6 milhões de eleitores com quase 810 mil com algum tipo de irregularidade no título eleitoral. Em Itaituba, são mais de 16 mil títulos cancelados e, para incentivar a regularização, desde a semana passada, o atendimento no fórum para atender a demanda acontece de 8 às 14 horas. Já a partir do dia 15 de abril, o atendimento deve se estender até às 15 horas. Pessoal, deixa eu falar um negócio para vocês aqui. Ah, não vou aguentar não, viu? Gente, o pessoal tem que se regularizar, tá? Obrigado pelas informações, o André Farias. Regularizar para poder exercer o ato de cidadão. Ô, gente, mas não vou aguentar não, viu? Por que o pessoal, quando a gente vai filmar assim no lugar aqui, o pessoal começa a se esconder? Será que o pessoal são tudo procurado? O pessoal deve à justiça? Ô, gente, quanto mais tu agir natural, mais... É dica para você, tá? Quando você vê, se estiver num lugar público, que é o local ali no caso, e o pessoal estiver filmando, quanto mais você agir natural, mais você vai passar batido. Mas tem um pessoal que já pega aquele negócio de uma folha, de uma coisa, faz... Né? Aí tu vai chamar a atenção de longe, meu filho. E ainda mais eu que estou apresentando o jornal aqui. Eu vou te ver, eu vou te enxergar de longe. Hã? Cadê? Bota lá para te ver. O pessoal vira rapidinho. Olha, ó. A outra fala, mas é normal, né? Mais para frente. É normal. Se agir naturalmente, passa. Deixa mais para frente, pode deixar. Tá, gente? Vai se regularizar. Mas quanto mais natural tu agir, mais batida... Ó, aí tu viu? Meu Deus, o pessoal é procurado. Rapaz, eu acho que... Olha lá. Não faça isso não, você vai aparecer de qualquer jeito, gente. Pelo amor de Deus, gente.
Quanto maior, o tiozinho naturalzinho, passou batido, tranquilo. Agora tem o pessoal tá defendendo a justiça, gente, vem pra mim. O pessoal tá defendendo, faz isso não, quanto mais você fizer isso, mais chama atenção, pelo amor de Deus, viu? Haja naturalmente, pega a visão, naturalmente que vai passar batido. Agora a mulher pega um negócio do reflexo e vai tchá, na cara. Faça isso não, pelo amor de Deus, aí vai chamar atenção. Aí que vai chamar a atenção de verdade, tá? E chamou, né? Toda vez que a gente vai fazer matéria, que já acho que é a segunda ou terceira vez que eu tô falando isso aqui já. Toda vez que a gente vai fazer matéria em algum local, assim, público, né? Você tá buscando serviço público. Aí a mulher, os caras já começam a se esconder. Rapaz, que coisa. Aí chama que chama a atenção mesmo. Fica naturalmente, fica de boca e passa despercebido. Aí se fizer uma situação dessa, não tem como, né? O pessoal que tá em casa, todo mundo que tá em casa aqui, acompanhando o Jornal do Dourado, quando vê uma situação dessa, fica olhando. Todo mundo que tem. Eu, quando não apresentava jornal, eu assistia jornal quando criança, eu só ficava olhando o pessoal fazendo isso. O pessoal se escondendo. Faça isso não, pô. Que lezeiro, gente. Manda um forte abraço a todos que estão nos acompanhando. 11 horas e 52 minutos, mas é importante você se regularizar, tá? Tem um prazo. Você deve, são mais de 16 mil títulos eleitorais cancelados. É um grande número, tá? É um grande número. O quê? Prefeito aqui se elege com quantos mil votos? Acho que com 20, 25 mil, né? Não lembro. Eu não lembro da última eleição, mas eu acho que nessa casa, nessa casa de votos, tá? Então, 16 mil é muita gente, tá? Você precisa se regularizar. Eu estou apto já a votar, estou esperando já, né, analisando para poder votar também. Já está pronto para votar? Já, Riquelme? Está tudo certo? Também, David? Meu xará, tudo pronto? Todo mundo exerceu o papel de cidadão escolher. Não deixe que escolham por você. E, principalmente, não deixe para a última hora, porque você vai deixar para a última hora. Você vai tomar fila, meu irmão, que vai... Espera só, hoje que dia é? Hoje é dia 11, eu estou falando, marca aí. Vai ter fila nos últimos dias para fazer o título lá. Presta atenção, vai ter fila. Fila. 11 horas. Não deixe não, vai lá. Meia horinha lá, tire logo seu título aí, se regularize e exerça o papel de cidadão brasileiro. 11 horas e 53 minutos. Chegou em Itaituba o shopping do escapamento. Escapamento em geral. Para todos os veículos. No shopping do escapamento, você encontra serviço de solda, difusor de escapamento, borracha de escapamento, junta escapamento, amortecedor e aditivo. Além, é claro, da mecânica em geral, troca de óleo, suspensão. O seu carro precisou? Shopping do escapamento tem. Shopping do escapamento está localizado na quarta rua, entre as travessas João Pessoa e Lauro Sodré. Disque escapamento, anote aí. DDD 93-991-78-9228. Olha, gente, atletas do Sub-13 e Sub-15 e também, além também do Sub-17 do Genasc, se preparam para uma excursão em Belterra e Santarém. Joaquim Albino falou da preparação e que está marcado jogos ainda para São Paulo e Rio de Janeiro. Top de linha, viu? Coisa boa. Veja aí. Na tarde de ontem, na Praça Celso Mateus, o presidente do Genasc, Joaquim Albino, esteve com seus atletas do Sub-13, Sub-15 e Sub-17 em treino preparativo para a excursão que será feita para Belterra e Santarém. Joaquim Albino falou que a equipe do Genasc tem demonstrado um bom rendimento nos seus jogos e que olheiros de grandes clubes nacionais estão de olho nos atletas de Itaituba.
Olha, em relação a... É importante a contribuição, né? Eu já venho batendo na tecla, falando nos últimos dias a respeito disso, né? O Joaquim Albino é um grande guerreiro no esporte taitubense, né? Levando a criançada, a juventude, tirando das ruas, acreditando, né? É um trabalho excepcional que ele desenvolve no nosso município há muitos anos já. Então, você que quer aí ajudar, participe do evento que vai ser lá no Reis Eventos. Compre a sua mesa, vai ganhar a camisa oficial do Genasc 2024. E o principal, você vai estar ajudando de fato essas crianças, esses atletas a participarem, a chegarem cada vez mais longe, né? Vai participar agora em Belterra e posteriormente em Santarém. Participe, ajude. Genasc é um clube excepcional aqui no nosso município de Itaituba. O Joaquim é um cara de um coração sem tamanho, que acredita no esporte itaitubense e acredita principalmente nos jovens atletas aqui do nosso município. Mas deixa eu falar para vocês um furo de reportagem. Furo. Tô sabendo que o Joaquim está chegando ao estado do Rio de Janeiro, no Rio de Janeiro, para assinar contrato. Diz que vai derrubar o Tite, tá? Vai assumir o lugar do comando do o cargo técnico do Flamengo. Vai fechar com o Flamengo, tá quase certo, só falta acertar valores. Acertar valores. E o meu líder aí, Joaquim Albino, é o novo técnico para o comando do Flamengo 2025. Agora eu acho que aí sim eu acredito que a Libertadores vem, viu, Riquelme? Aí sim dá para competir com o meu menino Abel. Aí o Mundial vem. Dá pra competir. Joaquim, forte abraço. Participe, ajude demais. Pessoal, daqui a pouco eu mando os vídeos pra ele ficar bravo. O Joaquim é vascaíno, né? Ninguém sabe o que é Joaquim Genasc. Valeu, pessoal, tamo junto. 11 horas e 59 minutos. Ajude, pessoal do Genasc, é top de linha. Eu vou estar lá participando também. Isso se o Joaquim não me der umas cabadas de vassoura, né? Depois que eu falei que ele vai ser técnico do Flamengo. Vamos lá. Chegou a hora de elevar a sua experiência online. Com a X Telecom Fibra, você tem acesso à melhor conexão da cidade, instalação e Wi-Fi grátis. Mais 30 dias para pagar a sua primeira mensalidade. Promoção nos planos Home e Essencial com HBO Max ou Deezer. E o melhor, nossa cobertura abrange toda a cidade Pepita. A X Telecom Fibra, tecnologia em alta velocidade. Conecte-se já. Internet é X Telecom Fibra, tecnologia em alta velocidade. Faça uma visita. Estamos localizados na 17ª Rua, entre as travessas Lauro Sodré e João Pessoa. Anote o telefone DDD 93 991 27 7664. Garganta quase foi agora, hein? Ó, gente, gerência da Adepará alerta para o prazo limite que produtores têm para fazer a aquisição da dose da vacina contra a febre aftosa. Veja aí.
Obrigado, o André Farias, pelas informações, né? Fiquem atentos aí aos prazos, tá, gente? É, quero agradecer o carinho da audiência de todos aqui que estão nos acompanhando, tá? O pessoal, inclusive, no Instagram, mandando mensagem, foto, vídeo, falando já do Joaquim. Daqui a pouco já foi, hein? 12 horas e 3 minutos no município de Itaituba. Eu vou para um rápido intervalo comercial, vou só tomar uma água rapidinho e você vai ver no próximo bloco que ladrões em uma Triton branca fazem roubo em uma empresa localizada no residencial Viva Itaituba. Mas tu nem imagina o que, eles foram roubar. Pessoal, numa Triton branca, tu sabe o que eles foram roubar? Uma bateria de caminhão. Tá mole isso? Essa e outras notícias vocês vão acompanhar comigo após o intervalo começar. A gente vai mostrar que é caminhonete. Não sai daí não, é rapidinho, é lá e cá. Já eu volto. Chegou em Itaituba o Shopping do Escapamento. Escapamento em geral para todos os veículos. No Shopping do Escapamento, você encontra serviço de solda, difusor de escapamento, borracha de escapamento, junta escapamento, amortecedor e aditivo, mecânica em geral, troca de óleo, suspensão. O seu carro precisou? Shopping do Escapamento tem. Shopping do Escapamento, na quarta rua, entre João Pessoa e Lauro Sodré. Disque Escapamento, 93-99178-9228. Quando o assunto é os nossos filhos, buscamos sempre o melhor. E na hora de vestir e calçar a criançada, o melhor lugar é a Reisteronte, uma loja que é referência quando o assunto é criança. Roupas de 0 a 16 anos, calçados, móveis para mobiliar todo o quarto do seu bebê e ainda uma grande variedade de acessórios. Amor aos pequenos é o que nos move. Reisteronte, na terceira rua, entre Justo Chermonte e 13 de maio. Aniversário da Essencial Informática e Papelaria. Preço é tudo. Notebook Samsung Core i3 de 3.299. R$ 2.299. R$ 1.000 de economia. Airfryer 4 litros, só R$ 289. Central de ar inverter 12.000 BTUs Electrolux, só R$ 2.499. Melhor preço no Brasil. Sanduíche da Grill, só R$ 84,90. Tudo em 12 vezes nos cartões. O presente quem ganha é você. Essencial Santarém, em frente à Igreja de Fátima. Itaituba, ao lado do Detran. A mulher hoje querendo comer uma costelazinha com abóbora cozinhada. Aí disse assim, meu amor, vamos no supermercado H. Rodrigues. Eu disse, pois vambora. Ela disse, olha, o açougue com a melhor carne da cidade, a lanchonete com produção de aira, forte fruto com frutas e verduras fresquinhas pra gente já comprar o quiabo, baxixa, rúcula e alfaça. E promoção, todo fim de mês, tem a promoção Torra Torra com preços imbatíveis. Vai construir ou reformar? Vem pra Pé Quente Construção. Quer encontrar o menor preço? Vem pra Pé Quente Construção. Agilidade na entrega? Vem pra Pé Quente Materiais de Construção. Gosta de descontos especiais e atendimento diferenciado? Vem para a loja que mais cresce em Itaituba. Um mundo em pisos, porcelanatos, revestimentos, tintas, jardinagem e o melhor acabamento para a sua casa. É tanta coisa que você só vindo aqui pra conferir. Estamos esperando por você. Traga seu orçamento, cobrimos qualquer preço. Parcelamos suas compras nos cartões em até 10 vezes. Não perca essa mega oportunidade. Pé Quente Materiais de Construção, na 13ª Rua Esquina com a Lauro Sodré. A melhor opção de internet é na Facilita Net. Via fibra com muito mais velocidade para você. Super promoção. Os 50 primeiros cadastrados ganharão instalação totalmente grátis. Não está satisfeito com o seu provedor? Vem para Facilita. Aqui você também não paga. Mudança de provedor é grátis. Temos planos de 40 megabytes por R$ 120,00, 100 megabytes por R$ 180,00 e 200 megabytes por R$ 250,00. Não perca essa oportunidade. Entre em contato pelo nosso WhatsApp 93991895138 ou 93981215885. Inove Gráfica e Comunicação Visual. Trabalhamos com fachadas em ACM e lona, impressão de adesivos e lonas, gravação e corte a laser, letreiros em ACM e acrílico, cartão de visita, carimbos, blocos, cartazes, panfletos. Oferecemos a melhor qualidade. Atendemos em Itaituba e região. Aceitamos cartão de crédito. Trabalhamos de segunda a sexta, de 8 horas às 12 horas e das 14 horas às 18 horas. Nos sábados, de 8 horas às 12 horas. Inove Gráfica e Comunicação Visual.
na Quinta Rua entre 13 de Maio e Lauro Sodré. WhatsApp 93981020766 e 35180562. Doze horas e oito minutos no município de Itaituba, estamos de volta com o segundo bloco do Jornal Eldorado. Vamos ver agora, vocês sabem, né? Voltou do intervalo comercial, fui faturar o denário, ganhar o leite do menino. Vamos lá bater aquele papo gostoso com você, amigo telespectador, que está mandando mensagem, interagindo conosco nesta quinta-feira gostosa aqui no município de Itaituba. Vamos lá. Bom dia, David Moto. Eu sou o Moto aí, ó. David Moto. Eu gosto assim das preparadas. Já assistiu Madagascar? Moto? Tá mais ou menos eu aí, ó. Bom dia, David Moto. Brincadeiras à parte, tá, gente? Obrigado. Não tem problema nenhum. Pode me chamar de Moto tranquilamente. Bom dia, David. Moto, manda, só é estranho pra me ler. Não, meu filho, volte lá. Oxi, vai, eu não li não a mensagem, te acalma. Tu tá acelerado, não tá hoje, Thiagueira. Hoje não é sexta ainda não, te acalma, Calabresa. Vamos lá, manda um alô pra nós aqui em Novo Progresso. Estamos ligados todos os dias. Tchau e obrigado. Filha da mãe, tchau e obrigado. É o Francisco, Francivaldo, Franciane e Ana. Oxi, Francisco, Francivaldo, Franciane e Ana. Só a Ana que é diferente aí, né, diferentona. Valeu, pessoal. Obrigado pelo carinho, tá? Forte abraço a todos aí em Novo Progresso. Volta aí, sétima rua. Quem que tá sétima rua da floresta? É o Batata, né? Volta aí pra mim. Sobe. Isso, calma. Pera aí, devagar. Essa foto que mandou foi o Batata na sétima rua da floresta. Mandou só sete, mas a sorte que eu fui lá ler. Aí, Thiago, aí entendi. Mas eu já entendi. Na sétima rua da floresta, a mensagem encaminhada aqui. A outra mensagem é do nosso parceiro Batata, que está nos acompanhando, inclusive mandou a foto. Batata, meu querido, forte abraço aí no bairro da floresta, viu? Obrigado pelo carinho da audiência. Batata, tamo junto. Estouradão, viu? Batata, tu marcava pra amanhã, sexta-feira, Batata. Tu podia pagar a tua, viu? Nós tomamos uma aí. Tamo pertinho um do outro. Batata, obrigado pelo carinho da audiência, viu? Batata, forte abraço pra você, pra sua família. Bom trabalho. Vai trabalhar de tarde, daqui a pouquinho volta ao trabalho, né? Boa tarde de trabalho, tá, Batata? Valeu pelo carinho da audiência. Forte abraço para você, para sua família. Para mandar um forte abraço também pro pessoal lá, o Chico da Floresta. Obrigado pelo carinho da audiência. Tamo junto e misturado, tá, pessoal? Vamos lá. Ao Nandinho, que eu vi no supermercado também, Nandinho da Floresta ali, filho da tia Tereza. Lá eu moro em frente à Escola Haroldo Veloso. Eu tava mexendo o saco lá no H. Rodrigues. Tamo junto e misturado, pessoal. No bairro da Floresta, Liberdade, obrigado pelo carinho da audiência, tá, gente? Bom dia, meu amigo David. Tô legal. David. Não tem problema, me chama do jeito que você quiser. Bom dia, meu amigo, meu Dave. Tô ligado no seu programa, é o Gaiato, Boca Louco, Carecão de Minitituba, Ratinate, Ratinate. Valeu, tamo junto. Meteu aí a lupa, São Paulino doente, tá com o chapéu do seu Ormar, né? O óculos aí não, né? Não ficou muito legal, não, o óculos, viu? Não combina com o seu rosto, tá, o meu amigo Gaiato? Não caiu bem no seu face, tá? Não ficou legal, não combinou. O chapéu sim, que aí cobre a careca. Meu irmão, tamo junto, viu? Obrigado pelo carinho da audiência, a todos, inclusive também do distrito de Miritituba. Você tá no YouTube? Continue mandando mensagem no YouTube, que daqui a pouquinho a gente vai retribuir o carinho da sua audiência também, tá? No seu comentário, daqui a pouquinho. 12 horas e 11 minutos na cidade de Pepita do Tapajós, 12 e 11, olha só. Olha só que história é essa, gente. Itaituba tá numa crise. Tá. Não tem como não tá. Olha só. Ladrões, presta atenção. Você não vai estranhar junto que eu vou ler, não. É isso mesmo. Ladrões. Em uma Triton branca, aquelas caminhonetes de luxo, cara, aí no mínimo é uns 200 conto pra lá, né? E lá vai bolinha, 200 mil. Fazem um roubo em uma empresa localizada no residencial Vive Itaituba. Imagens do circuito externo de segurança da empresa mostram o momento da ação. A empresa foi visitada já por duas vezes. O dono da empresa oferece uma recompensa para qualquer informação de encontrar essa caminhonete branca. Meu irmão, toda caminhonete Triton branca que eu ver, eu vou estar parando. Não tem para onde correr. Eu vou achar esses caras. O cara estava roubando bateria do caminhão. Preste atenção.
Vocês viram como é que foi isso? Obrigado pelas informações, Orlando Pierre. Lamentavelmente acontece, né? A bateria é cara, não é barata. Mas pro cara tá numa caminhonete daquela e o cara ir roubar, não tô falando de destino de carro, de negócio, mas o cara que tá numa caminhonete, o cara tá, né, bem de vida, né? Ganha ali no mínimo algum salário legal. Agora o cara tá na caminhonete e roubar uma bateria, pô. Que leseira é essa aqui? Rapaz, Itaituba, eu canso e não vejo de tudo. Os caras foram na segunda-feira, chegaram lá perto, desconectaram, né, a bateria do veículo, presenciaram a chegada do vigilante. Olha aí, essa pausa pra mim aí. Deixa aí. Pausa, aí tá. Chegou, levou a caminhonete, chegou na caminhonete, encostou do lado ali como quem não quer nada, aquela de, né, João sem braço. Desconectaram, levaram a bateria. Viram o vigilante, disfarçaram, pernas para que te quero. Ou melhor, caminhonete Triton branca para que te quero. E foram embora no ar-condicionado. Meu irmão, só o pneu dessa caminhonete aí é o meu salário de 3 meses, mano. No mínimo de 1 ano. O jogo, meu irmão, é caro demais. Os caras, a não ser que essa caminhonete seja roubada também. Aí eu não sei, né, dizer. Mas o fato é que o proprietário da empresa... Aí no segundo dia, na terça-feira, foram lá e levaram a outra bateria. Quando o cara foi chegar para trabalhar, para dar partida no caminhão, cadê a bateria? Tava só o lugar, meu irmão. E agora, aí o proprietário tá oferecendo uma recompensa, inclusive. Então, ele deu ali alguns detalhes, que tem o retrovisor cromado, enfim. A caminhonete é branca. Meu irmão, a caminhonete dessa aqui, são poucas, como bem ele falou. Pausa aí. Deixa aí. Caminhonete dessa daqui, branca, em Itaituba, são poucas, é fácil de achar, tá? A não ser que escondam a caminhonete aí e já foi. Mas aí, tá fácil de achar, inclusive tá suja, né? Ah, o pessoal daqui a pouco manda lavar, tem aquele negócio. Enfim, você tiver informações, quiser ganhar um denário extra aí, entre em contato com o pessoal da empresa IDM aí, que eles vão oferecer, inclusive, uma boa recompensa. Tá fácil de achar. Eu não vou mentir, não. Eu andando na rua e eu olhando pra essas caminhonetes Triton branca, porque os caras... Estão numa crise, né, meu irmão? Porque o cara ia roubar a bateria do caminhão numa caminhonete dessa, né? Eu não iria me espantar nada se fosse ali de bicicleta, né? Que aí os caras seriam usuários de entorpecente. Mas isso aí não, né, gente? Pelo amor de Deus, já pensou? Daqui a pouco é um grande empresário aqui do município que tá roubando. Meu Deus, que coisa é essa? Pelo amor de Deus, gente, vai... Maiores detalhes, informações, quem tiver dessa caminhonete branca, suspeita, entre em contato com o pessoal da EDM e com certeza aí você vai ser bem gratificado, porque levaram, se não me engano, uma, no mínimo, ou duas baterias de caminhões aí em relação a esse crime que aconteceu lá no residencial Viva Itaituba. Sacanagem, né? O cara roubar uma bateria com caminhonete. Rapaz, chega até a ser uma piada, seria cômico se não fosse trágico. 12 horas e 18 minutos, hoje é quinta-feira, é quinta vermelha dos supermercados H. Rodrigues, na tela. Olha, eu tô no supermercado H. Rodrigues, hoje é a quinta vermelha, já é tradição aqui no município de Itaituba, tem muita carne na promoção para você preparar o seu almoço ou churrasco do final de semana entre amigos e também os familiares, também chamar aquela vizinha fofoqueira, vou dar um churrasco para ela também, fazer a média, olha só, aqui tem na promoção carne suína, paleta, está custando apenas R$10,99 o quilo. A bisteca suína, apenas R$12,99 o quilo. Além de muito mais preços especiais e ofertas especiais para você, amigo telespectador, que está nos acompanhando. Olha só, a carne suína pernil, apenas R$11,99. A carne salgada, apenas R$10,99. Quer mais promoção? Olha só, chão de dentro, apenas R$20,49 para você, amigo cliente, aproveitar a quinta vermelha dos supermercados H. Rodrigues. Olha só, o patinho, apenas R$19,99. Bisteca bovina, olha só o valor da bisteca bovina, o pessoal já está se preparando, fazendo as suas compras, apenas R$14,99. Esta é a quinta vermelha, que já é tradição aqui dos supermercados H. Rodrigues. Nossos amigos açougueiros estão aqui prontamente para melhor atender você, amigo cliente. Os clientes já estão aqui, inclusive, olha só, todos aqui esperando para fazer suas compras, preparar o almoço ou até mesmo o churrasco do final de semana. Lembrando que amanhã é a sexta
verde, a cesta dos legumes, das frutas, você pode vir nos supermercados H. Rodrigues, que são dois, para melhor atender você, amigo cliente. É claro que também tem as bebidas para você poder fazer aí o seu churrasco, enfim, com seus familiares, as bebidas para deixar aí, não deixar de se hidratar, se refrescar durante este final de semana. Venha e aproveite a Quinta Vermelha e a Sexta Verde dos supermercados H. Rodrigues. Detalhe, final de semana tem promoção imperdível para você, amigo cliente. Supermercados H. Rodrigues são dois para melhor atender você. Um localizado na 4ª Rua com a Travessa Transgalego, no bairro da Liberdade, e o segundo aqui na 12ª Rua com a Rodovia Transamazônica, no bairro da Floresta. Venha e aproveite! Você não vai ficar aí sem fazer suas compras, aproveitar a Quinta Vermelha. Sabe quem me mandou mensagem, que inclusive mandou a foto, dizendo que já vai aí esperando, já estava esperando a Quinta Vermelha, é a Sandra, lá no bairro da Liberdade, a professora Sandra, Gerbson e Lawane Jackson. Estão nos acompanhando. Lawane Jackson foi quem fez o meu cabelo para interpretar o papel de Jesus Cristo na Via Sacra. Mandou a foto aqui, inclusive, aqui bem na hora aqui, que pegou, que é o preço. Vou até repetir o preço. Ó. Chão de dentro, R$ 20,49 o quilo, 49 centavos o quilo lá no supermercado Zaga Rodrigues. Mandou a foto aqui. Lawane Jackson, professora Sandra, o Gerbson, viu? Obrigado pelo carinho da audiência no bairro da Liberdade. Beijo no coração. É uma família resenha. Tava ali, lá, fazendo cabelo lá, e o pessoal conversando. A bicha boa tomar uma cervejinha, né? Me convida na próxima, seus covardes. 12 horas e 21 minutos. Obrigado pelo carinho da audiência, tá? Beijo no coração de todos. Na Lawane Jackson no rosto. Um beijo no rosto. 12 horas e 21 minutos. Olha, gente, preste atenção. Foragido de justiça há mais de 12 anos, é preso pela Polícia Federal no município de Tucumã. Ele estava sendo procurado já há algum tempo. Veja aí. A prisão aconteceu na residência do suspeito no município de Tucumã. No local, os policiais federais apreenderam duas armas de fogo calibre 380, um rifle calibre 22 e 714 munições dos calibres dos armamentos apreendidos. Os agentes da Polícia Federal encontraram também R$ 183 mil em espécie e mais US$ 107, dinheiro que possivelmente seria de origem ilícita. O preso, que possui mandado de prisão expedido pela Justiça do Estado do Tocantins, onde foi condenado a 12 anos de reclusão pelos crimes de roubo e associação criminosa, foi encaminhado para o Sistema Prisional de Redenção, onde permanece à disposição da Justiça do Tocantins e do Pará. É hora de falar, sabe de quê, gente? Do aniversário da Essencial Informática. Preço é tudo. Notebook Samsung, preste atenção, Core i3 de R$3.299 por apenas R$2.299. Tá bem legal o preço, hein? Fala a verdade. É R$1.000 de economia. Gente, air fry de 4 litros, somente R$289. À vista, central de ar, inverter, 12.000 BTUs, Electrolux, somente R$2.499. É o menor preço do Brasil. Sanduicheira, grill, apenas R$ 84,90. Compre tudo em até 12 vezes nos cartões. Aniversário da Essencial. O presente, quem ganha é você. Estamos localizados na Travessa 15 de Agosto, ao lado do Detran. Vai lá e aproveite. Aí, o notebook está top de linha, já quero esse, viu? Vamos lá. Presidente do bairro São Tomé falou à nossa equipe de reportagem sobre o mutirão, né, do peso, que será realizado no bairro nesta sexta-feira, amanhã, para famílias cadastradas no Bolsa Família. O evento será voltado somente para os moradores do bairro e que ainda não fizeram a pesagem cadastral. Veja aí. Olha, David, nós vamos conversar agora com o presidente do bairro São Tomé, o Kellison, que vai falar para a gente sobre um trabalho que vai acontecer nesta sexta-feira lá no bairro. É um trabalho que abrange, né, a todo o pessoal que mora ali no bairro. E Kellison, que trabalho é esse que vocês vão estar realizando nesta sexta-feira? Olha, veja bem, Pierre, nessa sexta-feira, a partir das 8 horas da manhã, nós estamos convocando as pessoas que são beneficiadas pelo Bolsa Família, tá? A comparecer na unidade de saúde. Quero deixar bem claro para as pessoas que é só aquelas pessoas que ainda não fizeram o seu peso, tá? Aquelas pessoas que já foram nas suas casas, que já pesaram, não é necessário que vá mais no posto. Nós estamos convidando aquelas pessoas que ainda não fizeram
a avaliação do peso para comparecer nessa sexta-feira, a partir das 8 da manhã até o meio-dia e das 2 horas até as 5 da tarde, que nós vamos estar com duas equipes fazendo a avaliação do peso para essas pessoas. Essa avaliação desse peso é para o cadastro do Bolsa Família? É para o cadastro do Bolsa Família. Todas as pessoas que são beneficiadas pelo Bolsa Família, eles precisam fazer esse peso para que não haja bloqueio mais na frente, tá? É necessário que as pessoas que vão fazer o peso do Bolsa Família levem o cartão do SUS, o cartão do Bolsa Família, o preventivo e a folha resumo, para que a gente possa colocar todos esses no caderno que vem lá do Bolsa Família. Então a gente mais uma vez estamos convocando só as pessoas do bairro São Tomé, quero deixar bem claro, só as pessoas do bairro São Tomé e que ainda não foram pesadas, que foram pesadas não precisa mais ir até a unidade de saúde. Nós estamos convocando só aqueles que ainda não, por algum motivo, não tiveram tempo de estar nas suas casas, às vezes quando a gente passa para fazer o peso, essas sim devem ser convocadas para ir até lá. Está dando as informações. E só voltando em relação que o Orlando Pierre está nos acompanhando, grato pelo carinho, viu, Pierre? Está no almoço, está descansando. E está mandando mensagem para mim aqui. Está confirmando que foram duas baterias que foram levadas pelos ladrões que estavam naquela caminhonete Triton branca, né? E foram duas baterias. Prejuízo é grande, tá? A gente pensa que é barato, não. Bateria de um caminhão é caro. De um carro de passeio do veículo pequeno é caro. Né? Imagina um caminhão daquele modelo. É, não é barato, não. Foram duas levadas. O prejuízo, né? Já deve dar o quê? Uma bateria daquela, 1.000 e pouco, 1.500, 2.000? É por aí, é caro uma bateria de caminhão. Pesquisa para mim, daqui a pouco a gente vai falar, tá? A respeito. Bateria desses caminhão baú é caro, não é barato, tá? E foram levadas duas. Inclusive, o proprietário da empresa está oferecendo uma recompensa para quem tiver informações que ajude a encontrar esta caminhonete branca Triton para poder aí conversar com eles aí, levar, né, a justiça, né, perguntar pelo menos onde é que está, porque a hora dessa já deram sumiço nas baterias, né? Então vão ter que arcar, né? E é por isso que a empresa IDM está tentando encontrar aí o pessoal que estava nessa caminhonete, esses ladrões que cometeram esse crime na segunda-feira e na terça-feira. Foram duas visitas, foram dois prejuízos causados à empresa. Quanto? 3 mil cada uma? Meu irmão, é um prejuízo de 5 mil reais no mínimo, gente. É muito dinheiro, pai. Não é barato. Pensa que é barato, mas não é. Bateria normal de um carro é 1.000 conto, 1.800, dependendo da marca. Essa desses caminhão aí é 2, 3 mil reais. É caro, não é barato. O prejuízo está aí, foram duas baterias levadas. E você pode ajudar a encontrar, se tiver informações, ajude a encontrar aí esses ladrões que cometeram esse crime. E aí ainda vai ser, ó, recompensado. Vai ficar um pouquinho de siri caladinho, ganhar o denário. 12 horas e 27 minutos no município de Itaituba, o desafio mais aguardado do ano está de volta. A concorrência anunciou a Lar Brasil cobre a oferta, estofado 3 e 2 lugares ou kit de aço Itatiaia 6 portas, em 12 parcelas de R$ 89,90. Aquela lavadora Suga Neo Turbilhão 8 kg BR top de linha ou uma mesa Teixeira Maricá 4 cadeiras, somente 12 parcelinhas de R$ 39,90. Chega de pesquisar, não precisa mais estar andando, vai lá pesquisar, não precisa. Vá direto, o desafio da Lá Brasil garante a sua economia, é o melhor preço da cidade. Venha até uma de nossas lojas hoje mesmo ou compre com os nossos vendedores online. Lá Brasil, pensando em você. Top de linha, aproveite. Olha, Corpo de Bombeiros abriu nesta quinta-feira, nesta manhã, o quarto dia de busca à criança desaparecida no naufrágio. Veja aí. Thank you.
Que situação, né, gente? Lamentável. Olha, gente, 12 horas e 31 minutos no município de Itaituba. Eu vou para um rápido intervalo comercial, bem rapidinho. Você vai ver no próximo bloco o que acontece hoje, quinta-feira, as semifinais da Copa Prata de Futsal no Ginásio Municipal. Essa e outras notícias vocês vão acompanhar comigo após o intervalo comercial. É rapidinho, é lá e cá. Não me deixa sozinho não, tá? RH Contabilidade e Apoio Administrativo, especialista em abertura, alterações e encerramento de empresas, escrituração contábil e tributária, entrega de obrigações acessórias, emissão de certidões negativas de débitos, assessoria trabalhista, planejamento tributário, gestão financeira e prestações de contas eleitorais. RH Contabilidade e Apoio Administrativo, André Teles Contador, conta comigo! Comercial Dinâmico tem novidade para você. Olá, cliente dinâmico. Agora você pode contar com o nosso cartão da loja. Um cartão que você tem até 40 dias para pagar sem nenhum acréscimo. É muito fácil adquirir o seu. Basta trazer seus documentos pessoais e comprovante de endereço. Apenas 5 minutos, você já sai com seu carrinho cheio. Procure nossos atendentes. Cartão Dinâmico. Muito mais facilidade para você. Na Travessa João Pessoa, com Sexta Rua Cidade Baixa. Disque entrega 3518-0964. A Farmalife ampliou suas instalações para melhor lhe servir. Mais espaço e maior variedade de produtos. Ofertamos um atendimento farmacêutico personalizado, trazendo maior segurança e confiabilidade para você, cliente. A Farmalife oferece os melhores e mais completos produtos no ramo de medicamentos, perfumaria, produtos infantis, promoção em fraldas, além de serviços farmacêuticos, como aferimento de pressão e glicose. Farmalife, mais saúde em sua vida. Estamos localizados aqui na 26ª Rua, esquina com a Travessa São José. Seu ar parou de funcionar? A Teles Refrigeração tem a solução. Qualidade e segurança com seu ar condicionado. Instalação, manutenção, garantia e qualidade. Respire saúde e inspire conforto. Agende sua manutenção já. Teles Refrigeração, 3ª Rua, bairro Jardim das Araras. Número para contato é o 939-9146-4796. Teles Refrigeração, seu conforto garantido. Precisou de um celular novo? Quer consertar o seu? Vem pra Sancel! Contamos com assistência técnica especializada, reparo de placas, troca de tela, troca de conector de carga, entre outros serviços. Quer um aparelho novo? Temos uma grande variedade de aparelhos celulares das marcas Xiaomi, Motorola, Samsung e iPhones. Acessórios, capinhas, películas, carregadores, caixas de som JBL com os melhores preços da cidade. Sancel Celulares e Assistência, na Hugo de Mendonça, em frente ao Bradesco. Sua casa de cara nova, mais conforto pra você. Seu espaço ainda melhor e mais gostoso, venha ver. Móveis e eletros, tudo mais fácil em um só lugar. Sua família merece móveis da Novo Lar. Tudo que você procura, o que você pensar, com toda a qualidade, fácil pagar. Realizando sonhos, venha pra Novo Lar. Novo Lar. A sua atividade no garimpo é mais vantajosa e lucrativa com a Ideal Máquinas. Oferecemos a mais completa linha de acessórios, implementos e peças de reposição para máquinas pesadas. Bomba hidráulica Hyundai, motor de deslocamento Hitachi, Hyundai e John Deere, rodas guia, roletes, motrizes, embuchamento completo, molas tensoras, esteiras e lubrificantes em geral, filtros, vidros e dentes para escavadeira. Ideal Máquinas, nunca foi tão fácil fazer um bom negócio.
12 horas e 35 minutos no município de Itaituba. Estamos de volta com o terceiro e último bloco do Jornal Eldorado desta quinta-feira, tá? Vocês sabem que é hora da gente retribuir o carinho da audiência de todos vocês que estão participando, mandando suas mensagens no WhatsApp do Canal da Notícia, interagindo conosco. Vamos ver o que vocês estão falando. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver. Bom dia, sou Patrícia, aqui no bairro do bairro Irajá, aqui na 43ª Rua. Que o povo da Semínfra possa dar uma olhada aqui para nós. Tu já ouviu esse vídeo já, meu querido Thiago? Já. Tem áudio narrando? Coloca para mim o vídeo aí na íntegra de 37 segundos. Aqui, ó. Aqui de sapato, de chinela para a escola, porque não dá para passar aqui, ó. Comenta. Tem que mandar dar uma ajeitada. Tem, porque só tá a lama aí, ó. Aí só tá a lama, ó. Estúdio. Isso. Ó, vocês viram o vídeo? São três crianças que estavam agitando a rua, é isso mesmo? Foi a Patrícia que mandou esse vídeo. Isso deve ser filho ou parente dela, né? Hélio, secretário Euclides, pessoal da Semínfra, olha a situação que está a 43ª Rua. As crianças que precisam passar pelo local, né? Inclusive ele falou no vídeo, não escutei muito bem, mas ele reclamou que a cidade ficou presa quando estava indo para a escola, não é isso? Mais ou menos isso. Olha a dificuldade que as crianças estão tendo para chegar até a unidade escolar no período de inverno. Olha como está a 43ª Rua do bairro Irajá. Semínfra, secretário Euclides, diretor de urbanismo, Hélio Silva, se estiver nos acompanhando, por favor, entrar em contato com a gente. Olha a situação, gente, da 43ª Rua. Olha que situação lamentável que está a rua. Está impossível de trafegar e está complicada. A criança ali, como é que faz para ir para a escola de manhã, de tarde? Olha a dificuldade. Então é preciso ser feito com extrema urgência um trabalho neste local, na 43ª Rua do bairro Irajá, que mandou esse vídeo para a gente. Lamentável a situação que está a rua, intrafegável neste momento. Então, o diretor de urbanismo, Hélio Silva, e também secretário de infraestrutura do nosso município, da Semínfra, por favor, olhe com carinho, que a Patrícia mandou um vídeo, esse vídeo é lamentável, está explícito como está a 43ª Rua, e lá é preciso ser feito um trabalho com extrema urgência. Você sabe, o WhatsApp do Canal da Notícia serve para isso, para você fazer a denúncia, pedir a falar sua crítica, pedir o seu alô, né? Nós vamos retribuir aqui, é o canal do povo, né? Este é o canal do povo que realmente dá vez e voz para vocês aqui, amigo telespectador. Olha como está a situação na 43ª Rua do bairro Irajá. É preciso, atenção Semínfra, atenção diretor de urbanismo Hélio Silva, precisa ser feito um trabalho com extrema urgência na 43ª Rua do bairro Irajá, porque do jeito que está, não dá para continuar. Olha, imagina como é que é para ir para a escola esses alunos. Pessoal, para ir trabalhar, como é que fica a situação ali da 43ª Rua? Vamos tomar as devidas medidas, para poder solucionar esse problema o quanto antes, porque está feia a situação na 43ª Rua do bairro Irajá. Vamos lá retomar, ver quem está mandando mensagem conosco. Está anotada a reclamação da moradora Patrícia, lá do bairro Irajá, aqui no Jornal Eldorado. Deixa eu ver o que mais. Boa tarde, amigo David. Manda um alô para todos da galera da 21ª Rua. Arthur, Abner, Jameson, Denise, Manuel e para todos da comunidade Cocalino. Obrigada. Assina Dalva do Bom Remédio. Dalva, obrigado pelo carinho da sua audiência, da sua participação. Vamos ver o que mais. Manda um alô para o Grupo Tapajós. Está dado um alô para o Grupo Tapajós, pessoal que gosta de correr aí nas ruas do nosso município, que fazem trilha, top de linha. Obrigado pelo carinho da audiência. Olha aí, estou falando. Pessoal que se movimenta bastante. Valeu, pessoal do Grupo Tapajós. Tamo junto e misturado. Manda um forte abraço também ao Edmar. Vamos lá no YouTube, por gentileza. Vamos lá rapidinho.
Dois, três, tá? Hoje estamos na correria hoje, né? Tem muita informação para você, tá, gente? Muita notícia mesmo. Fica aí, senão você vai ficar desinformado. Fica aí, vamos lá no nosso YouTube, vê quem está interagindo conosco, comentando. Você que está no YouTube agora, inclusive já deixa seu comentário, se inscreva no nosso canal, deixa o seu like aí, maroto, e ativa o sininho de notificação, tá? Zilma Raimunda Santo. Boa tarde, David. Boa tarde. David Mota, bairro Vila de Freire, já conectado. Valeu, obrigado pessoal do Residencial Vila de Freire. Beijo no coração de todos. Vamos lá ver quem mais está interagindo conosco. Dá para ir outro? Aí, Marineu de Leite, a Lourinha. Boa tarde, meu anjo, boa tarde. Manda meu alô, tô ligadinha todos os dias, né? Todos os dias. Um abraço, amigo. Beijão no seu coração. Forte abraço, minha querida, para você, para o seu esposo. Obrigado pelo carinho da audiência de todos. Eita, meu irmão. Volta o almoço, meu irmão. Não vou conseguir, ele está muito longe. Mas trabalho com eficiência. Tamo junto. É lá de Manaus, né? Obrigado pelo carinho. Obrigado mesmo. Calma aí, ele falou o quê? Deixa eu ver aqui. Calma aí. Minha diretora está aqui, Lenda, tem que dar, né? Vamos lá, porque eu não estou enxergando muito bem, tá? Walter Venas, presta atenção. O bom profissional trabalha com eficiência e você tem levado bem o nome de Itaituba, tem representado a sociedade itaitubense. Agradece você, Cristiane Almeida, tem um excelente profissional. Ó, minha diretora está aqui, tá do ladinho aqui assistindo, acompanhando, fica, tem que estar aqui perto da gente. Minha diretora aí, ó, forte abraço, minha diretora, Cristiane. O pessoal até sabe o nome da minha diretora, Cristiane Almeida, lá de Manaus, viu, minha diretora? De Manaus, Walter Venâncio, viu? Olha aí. É, papai. Rapaz, vou te dar. Me dá teu contato, Walter Venâncio. Tem que te mandar uma mensagem que esse cara aí me deixando bem na fita. Walter Venâncio, beijo no seu coração, para toda a sua família. Sabe até o nome da minha diretora, Cristiane Almeida. É isso aí. Dona Cristiane Almeida investindo pesado na comunicação itaitubense, tá? É via internet, é via televisão, é via rádio. Meu irmão, é via fogueira. Nossa diretora é top de linha. Mulher visionária, mão firme, pulso firme. Top demais, inteligente pra caramba, tá? E uma pessoa com coração sem tamanho, né? Minha diretora é top de linha. Anilson Nobre, bom dia, meu amigo David, que já ligados no melhor jornal da cidade, aqui na Vila Itacipaza, parabéns pelo belo trabalho. Tamo junto, Anilson, forte abraço, beijo no coração de todos vocês que estão participando no YouTube e também no WhatsApp, obrigado pelo carinho da audiência. Vamos lá? Gratidão, tá, gente? Amanhã é sexta-feira, amanhã a gente volta com mais alô. Vamos lá? Programação nesta manhã marcou os 25 anos de fundação da Escola Maria da Consolação. Veja aí.
Parabéns à unidade escolar, tá? 25 anos, é coisa pra caramba, tá? O pessoal comentando aqui pra mim aqui no YouTube, ainda tô vendo os comentários. Mandar um forte abraço pra Daiane Santos, obrigado pelo carinho da audiência. Está inclusive nos marcando lá no Instagram, minha querida amiga palmeirense Verde. Vai em outubro e vai pra São Paulo acompanhar o jogão lá, né? Quem sabe eu também não vou, tá? Deixa eu ver o que mais. O pessoal tá aqui falando aqui que no YouTube, eu tava vendo aqui os comentários ainda, o pessoal falando da caminhonete. Ninguém rouba mais de bicicleta, não. Agora é de caminhonete, virou moda. Rapaz, é mais confortável te falar que o mal da gente é a gente ler os comentários, né? 12 horas e 47 minutos. Olha só, vamos falar agora, sabe de quê? Do Comercial Dinâmico. É o lugar onde você encontra novidades todos os dias. E para tornar as suas compras ainda mais fáceis e práticas, oferecemos o Cartão Dinâmico. Com ele, você pode pagar as suas compras em até 40 dias, sem burocracia. Tudo o que você precisa fazer é levar os seus documentos pessoais e comprovante de endereço e em apenas 5 minutos você já sai com o carrinho cheio. É o tempo de você tomar um café com a nossa equipe. Olha só, estamos localizados na Travessa João Pessoa com a 6ª Rua da Cidade Baixa. Nossa equipe está sempre à disposição, oferecemos suporte e atendimento personalizado. Telefone do Comercial Dinâmico, vou falar para você agora, DDD 93 991 40 43 75. Comercial Dinâmico, o seu parceiro em compras. Olha, acontece hoje, quinta-feira, as semifinais da Copa Prata de Futsal. Sérgio Castro falou sobre a rodada e que a Copa está somando as expectativas. Veja aí. Muito bom mesmo, né? Vamos lá, hoje vou lá participar, eu quero prestigiar essas semifinais que vão acontecer hoje na Copa Prata, no Ginásio Municipal Poliesportivo. Parabéns ao Sérgio Castro e a todos da coordenação por estarem realizando essa grande competição aqui no município de Itaituba. Vamos falar, sabe de que agora? Da Sancel, a loja que traz tudo o que você precisa. Celulares de última geração, fones de ouvido via Bluetooth, carregadores, capas para tablet e muito mais. Tudo isso com preços especiais e um atendimento personalizado. Não perca mais tempo, visite a Sancel hoje mesmo e aproveite as ofertas. Estamos localizados na rua Dr. Hugo de Mendonça, em frente ao Bradesco. Sancel, a sua loja de celulares e acessórios em Itaituba. Olha, a equipe da CEMED vai participar em Santarém, de formação voltada para o programa da escola em tempo integral. Veja aí. A Secretaria Municipal de Educação deve enviar a Santarém uma equipe de profissionais que irá participar de uma formação voltada para profissionais que irão atuar na educação das escolas em tempo integral. Essa programação vai acontecer de 23 a 25 e somente a partir do retorno da equipe de profissionais, os servidores que irão ou que desejam atuar na educação em tempo integral irão passar por um processo seletivo. A diretora de ensino falou do programa da escola em tempo integral no município e da formação que acontecerá na cidade de Santarém. É um programa do governo federal, né? Eles usam a sigla ET, Escola em Tempo Integral.
A ser agora, no dia 23, nós vamos para Santarém, juntamente com a secretária de Educação, que foi solicitada a presença, para nós recebermos as últimas informações do governo federal sobre a escola em tempo integral. Retornando dessa viagem, dessa formação, nós já iremos colocar em prática nossas escolas. Estava previsto, André, para a segunda quinzena de abril, mas como houve a solicitação da nossa presença nessa formação, vamos deixar para o mês de maio iniciarmos todo o processo mesmo da escola em tempo integral no município de Itaituba. Haja vista que, para trabalhar no programa, as pessoas, os servidores, eles terão que passar por um processo seletivo. Então, o RH, na pessoa de Socorro Oliveira, já estão organizando esse edital, que assim que nós retornarmos dessa formação, já iremos fazer publicação para a convocação das pessoas e só então iniciar, de fato, de direito, ETI, Escola em Tempo Integral, no município de Itaituba. Esse treinamento na cidade de Santarém vai perdurar quanto tempo? São 3 dias de formação, André. Manhã e tarde nós teremos que ficar lá na cidade recebendo todas as informações necessárias. Olha, o Museu Araci Paraguaçu vai promover o 2º Festival da Cultura Indígena. O evento acontecerá entre os dias 19 e 21 desse mês. Na tela. De 19 a 21, o Museu Araci Paraguaçu vai realizar o 2º Festival da Cultura Indígena. Um evento para celebrar a importância que tem os primeiros habitantes do Brasil. E essa programação vai acontecer no Museu Araci Paraguaçu, onde o espaço vai estar aberto para visitação, para palestra, para ninguém. Toda a história, a nossa história começa a ser escrita através da cultura indígena. E nada mais justo que, nesse dia de 19 a 21, essa programação seja aberta para toda a comunidade, mas antes, no dia 18, é o início, esse pontapé, a abertura praticamente desse festival, né? Com certeza, nós fizemos uma programação, não vai ser muito longa, são 3 dias de exposição, de explicações, de orientações, né, para os visitantes. E a gente começa assim, com esse trabalho que já teve uma grande repercussão no município de Itaituba, na época que eu era coordenadora do CPADC. E eu espero que a gente possa transmitir para a sociedade itaitubense a história de Munduruku, porque nós não tivemos só o Munduruku nessa região, nós tivemos o Munduruku, a Piacax, o Maués, os Parintintins. Só que com a Transamazônica eles se refugiaram, muitos morreram, então a gente ficou só o registro dessas etnias que viveu aqui nessa região. No Museu Araci Paraguaçu a gente tem muitas peças que estão colocadas em exposição, as vasilhas de barro, os artefatos utilizados para ele, como machadinha e tantos outros artefatos que foram encontrados na região aqui do município de Itaituba e localidade. Cada uma tem sua importância. São inúmeras peças catalogadas pelo Museu Araci Paraguaçu. Olha, essa aqui é uma peça que foi encontrada naquela ilha ali, há muitos anos. Então o cara trouxe, ainda é a mesma madeira, a machadinha, né? E a armação que eu mudei porque estava todo já comido, podre, né? Então a Maria mudou para mim isso aqui. Então isso aqui é uma peça histórica, né, que registra as etnias que existiam aqui na nossa região, que não é só o Munduruku e nem só é o Apiacás. Tem outras etnias que conviveram aqui em Itaituba e que com a Transamazônica saíram da região, né? Mas a gente tem assim uma história muito forte, muito boa para ser contada sobre essas etnias. E o Munduruku permaneceu. E é uma história muito engraçada, né? Porque os pais vieram do Alto Tapajós remando, chegaram em São Luís, aí foram batizar os filhos, acabaram encontrando a Cheitaí, a mãe da Claudete, que criou os meninos, trouxe os meninos para estudar aqui, o Amâncio e o outro. Então, teve assim, uma aproximação muito grande com o branco e depois eles conseguiram aquela área da Praia do Mangue, né? E foram morar para lá. E depois surgiu a Praia do Índio. Então, são duas aldeias que tem do Índio Munduruku. Mas nós temos outros e outras etnias que precisamos estudar, se aprofundar para isso. E eu conto, aproveito o momento para dizer que a UFOPA, a IFPA, deveria estar se preocupando com essa questão da museologia, da arqueologia, né, cursos para que a gente possa direcionar esses alunos para estudar mais, aprender e, quem sabe, mais tarde ser os coordenadores do Museu Araci Paraguaçu.
12 horas e 56 minutos no município de Itaituba. Gente, olha só, hoje é aniversário do diretor de urbanismo Hélio Silva, tá? É, meu amigo de longa data também, diga-se passagem, completando mais um aninho de vida. Coloca para mim o áudio em homenagem para ele, o vídeo em homenagem aí na íntegra do diretor de urbanismo Hélio Silva. Seu aniversário é uma grande prova disso. Amigo, uma das maiores lições na vida é aquela que aprendemos sobre seguir adiante dando os passos necessários para atingir nossas metas. Seu aniversário é uma grande prova disso. Mais um ano de sua vida se passou e podemos perceber o quanto você pode comemorar. Seu crescimento permite que eu sinta muito orgulho da nossa amizade. Saiba que existe uma grande torcida para que tudo lhe corra bem, para que seus objetivos sejam alcançados e seus sonhos realizados. Hélio Silva, que Papai do Céu abençoe a sua vida, tá, meu irmão? Papai do Céu abençoe da sua vida, da sua família. Sei que você é um homem do bem, do coração, sem tamanho, parceiro, amigo. Em alguns momentos atrás a gente já conversou, né, sobre a vida, sempre com um conselho, bom amigo, conselho para dar para um amigo. Né, um cara gentil, gente boa, sempre muito solícito a tudo que a gente solicita dele. Né, e hoje é seu dia, meu querido. Hoje é seu dia que você possa aproveitar para refletir. Hoje é mais uma primavera que você possa aproveitar o seu dia no seu âmbito familiar, com a sua esposa, filhos, netos. E aí, né, um cachorro, papagaio, periquito, você possa aproveitar esse momento para refletir, tá? Pai do Céu abençoe. Eu só desejo sucesso, irmão. Sucesso e muita, mas muita saúde para que você possa poder conseguir aí alcançar os seus objetivos. Que eu sei que você tem as suas metas e eu estou na torcida por você, tá, meu querido? Papai do Céu abençoe a sua vida hoje e para todo sempre, tá? 12 horas e 58 minutos aqui no município de Itaituba. Eu vou-me embora. Vou-me embora, prometendo voltar amanhã às 11h30. Para você que vai descansar, uma ótima tarde de descanso. Para você que vai trabalhar, uma ótima tarde de trabalho. Eu prometo voltar amanhã às 11h30. Isso, se o nosso bom Deus nos permitir. Até lá, se Deus quiser. Altran Tintas tem. Jornal Eldorado. Oferecimento. Altran Tintas e Construções. É festa. É um show de cores pra você. Prefeitura de Itaituba. Investindo na educação. No Governo do Trabalho, investimentos na educação melhoram a qualidade de vida das pessoas. Como parte do projeto de reestruturação das escolas, a CEMED realizou a entrega de novos equipamentos para diretores das escolas públicas do município. O kit, com material de qualidade industrial, contém mesas em inox, tábuas de cortar alimentos, recipientes para armazenagem, purificadores de água e outros itens para facilitar o dia a dia nas escolas municipais. Governo do Trabalho.